O bruxismo nas crianças. Será que ele existe? No episódio de hoje de Flash Tentar-te, vou falar sobre isso. Olá, o meu nome é Raul Aguiar, eu sou médico dentista e diretor clínico da Dentarte. E no episódio de hoje eu vou falar sobre o bruxismo nas crianças. Então, o bruxismo infantil é mais frequente do que o bruxismo nos adultos, pois este tipo de desordem tende a diminuir durante a adolescência. E estudos atuais indicam que 3 em cada 10 crianças sofrem deste tipo de desordem. Distúrbios neurológicos, autismo, por exemplo, hábitos alimentares inadequados e fatores hereditários podem estar na base da manifestação do bruxismo da infância, sendo que até aos 6 anos de vida este é considerado um bruxismo fisiológico e como tal não existe preocupação de maior. A partir desta idade, ou seja, dos seus anos, e havendo um desgaste muito mais acentuado dos dentes e na presença de sintomatologia associada, como por exemplo dor de cabeça, então já passamos a estar perante um quadro de bruxismo patológico e como tal passível de tratamento tão breve quanto possível a fim de se evitar consequências muito mais difíceis de contornar. O bruxismo em bebés também pode ocorrer, pois este transtorno pode manifestar-se logo após o nascimento dos primeiros dentes, o que normalmente ocorre entre os 6 e os 8 meses de vida, mas nestes casos normalmente nunca é dado grande relevância. A maioria das vezes as crianças não sabem que arranjem os dentes ou apertam os dentes, sendo normalmente os pais ou os irmãos a identificar este tipo de problema. E normalmente os sinais que podem ser observados são os ruídos quando a criança se encontra a dormir, as queixas do maxilar dorido logo pela manhã, a dor durante a mastigação, e uma observação feita pelo seu médico dentista poderá ajudar a determinar se a causa é anatómica, de dentes desalinhados ou mesmo psicológica, de stress emocional, de forma a chegar a um plano de tratamento eficaz para o caso do seu filho ou para o caso da criança. Espero ter sido útil com esta informação, continua a acompanhar-nos, fazemos isto pelo prazer de sorrir.